Quando você adiciona fósforo ao cobre, o cobre perde uma propriedade que ele tem chamada ductilidade, que é a capacidade de deformação a frio. Então você pega o cobre ali, um tubo de cobre, você deforma ele, ele não rompe. Porém, se você levar o teor de fósforo e tentar deformar, ele vai começar a ficar quebradiço, ele pode se romper. Então, quando você faz um foscooper, o foscooper comum e de mercado, ele tem em torno de 93% de cobre e 7% de fósforo. Vai muito bem. Para cobre com cobre. Porém, se você pegar um tubo com um diâmetro de 4 polegadas numa refrigeração industrial, uma refrigeração comercial pesada, um rack de refrigeração, por exemplo, só a dilatação e contração que vai ocorrer no ciclo térmico da brasagem vai trincar o metal depositado. Se você fizer uma brasagem com um tubo de 4 polegadas e ficar no ambiente silencioso após a brasagem, esperando o tubo resfriar, você escuta o barulho da trinca da solda. Entendi. por causa desse efeito dessa deformação se você pega um tubo por exemplo de cobre e faz uma abrasagem com fossco e esse, isso vai ser utilizado para fazer o ar condicionado de um ônibus por exemplo que está em movimento tem extrema vibração vai ter uma fadiga por vibração ocorrerão microtrincas e essas microtrincas vão gerar o que vão gerar vazamento de fluido refrigerante. Então a prata ela entra para fazer uma recuperação da ductilidade perdida com fósforo. Então ela torna mais flexível o material. Mais flexível. Então você tem 2, 5 e 15 que você vai aumentando essa escala. Então, por exemplo, 2%, uma refrigeração residencial, uma refrigeração comercial leve, um ar-condicionado, um cassete, um piso-teto. Um equipamento um pouco mais pesado, um pouquinho mais robusto, que é mais exigido do que uma simples uh, geladeira. A Uma 5% ela já entra para um ar-condicionado central, uma instalação do ar-condicionado central, ela já entra para um balcão frigorífico, um expositor vertical. Você pega, por exemplo, os fabricantes de expositores verticais, todos eles, a Embera, a metal frio, a fricon, todos eles usam ligas de silfoscoper e não de foscoper na fabricação, porque é um sistema de refrigeração mais pesado que trabalha de maneira mais intensa e tem mais vibração. Se colocar Foscopper, começa a dar vazamento muito rápido com o tempo por fadiga por vibração já uma 15% é quando você entra com rack de refrigeração, quando você entra com tubos de grandes diâmetros, quando você entra com refrigeração ou climatização para sistemas de transporte, ar-condicionado para trem, ar-condicionado para ônibus, sistema de refrigeração para baús frigoríficos, para para vans, aí você tem uma vibração muito intensa, então você vai partir para uma 15%. E se eu quiser, por exemplo, usar uma solda de 38% de prata para soldar cobre com cobre, eu posso. Poder você pode, só que aí você tá matando pardal de bazuca, né? Porque eu tô gastando muito mais do que precisaria. Muito mais, fica caro. Se teu equipamento é um equipamento super, hiper, ultra, mega especial, que tem que ser completamente isento de falha, que vai trabalhar num processo que não pode falhar, com o custo da falha muito alto, aí justifica. Mas são raros esses processos.